Fala, meus amores, como é que vocês estão? Espero que ótimos. E olha só, muitas pessoas me perguntam assim: Carol, como é que você faz para avaliar uma empresa? Como é que você faz para avaliar uma ação? E eu decidi fazer uma série, tá, gente? Hoje a gente vai apresentar alguns indicadores fundamentalistas. Lógico que eles tem uma série de indicadores, né, o balanço patrimonial da empresa, enfim. Mas a gente vai mostrar um pouquinho para vocês alguns indicadores e acompanhem, porque a gente também vai falar durante essa série outros indicadores para vocês ficarem atentos. Pessoal, eu uso muito um site que chama Fundamentos, tá? É só colocar aí no Google Fundamentos, e aqui a gente vai colocar o ticker da empresa. Hoje a gente vai avaliar juntos a Itaúsa, tá, gente? Itaúsa. Deixa eu só colocar aqui. Exibir. Ela que tem aí ações ordinárias e ações preferenciais, né? A gente vai colocar na Itaúsa 4, que são as preferenciais, ações preferenciais. Lembrando, pessoal, para quem não sabe o que é Itaúsa, a Itaúsa é uma holding que ela é dona de Banco Itaú, por exemplo, que é um banco muito consolidado, tá, gente? Fora Duratex, Alpargatas, enfim. Abrimos aqui o site Fundamentos e o que a gente vê aqui já de cara, né? A cotação dela hoje, 9,54, tá, gente? Aí a gente vê que ela é uma empresa aí do setor financeiros, que é do subsetor bancos. Bancos que é normalmente aí é de setor perene e sofre menos durante crises, né? Por exemplo, agora que a gente está enfrentando uma crise. O que eu vou ver aqui quando eu vejo valor de mercado? Como é que eu sei esse valor de mercado? Antes de mais nada, gente, quando você colocar aqui do lado, tem um pontinho de interrogação, que é onde aparece para vocês o que significa exatamente aquilo. Então, o valor de mercado, como está escrito aqui, você vai calcular o número de ações, que está bem aqui, tá vendo? Vezes a cotação do dia, tá bom? E aí a gente vai ter o valor de mercado. Aí, pessoal, agora a gente vai ver o quê? O patrimônio líquido da empresa. O que significa o patrimônio líquido, tá? É os ativos que aquela empresa tem, menos os passivos, né? Dívidas, enfim, gastos, todas as dívidas que aquela empresa tem. Bom, aí a gente vê aqui embaixo o patrimônio líquido, né, que tá em média aí de 51, tá, gente? 51 aqui eu vou pôr, vocês vão ver aqui o valor, mas vamos falar aproximadamente aí um patrimônio líquido de 52 bilhões. Aí você vai me falar, mas Carol, o valor de mercado dela tá aproximadamente ali 80 bilhões, né? E ela tem um patrimônio líquido de 52 aproximadamente. O que isso quer dizer? Significa que o valor dela, o patrimônio líquido dela é menor que o valor de mercado e as ações, né, que estão disponíveis aí para negociação estão um pouco caras. Mas, Carol, como assim estão caras? E aí a gente vai entrar em outro indicador para vocês entenderem melhor. Mas o que eu quero dizer para vocês? Que o mercado avalia essa empresa como mais cara do que ela de fato tem de patrimônio líquido, tá bom, pessoal? Quando você for fazer comparação, lembre-se, sempre comparar empresas do mesmo setor, tá, gente? Banco com banco, elétrica com elétrica, enfim, porque muda muito os indicadores fundamentalistas. E aí a gente vai vir aqui para o P/VP. Lembra que eu falei? Fique tranquilo, porque quando você põe no ponto de interrogação aqui no Fundamentos, aparece perfeitamente o que significa cada indicador, tá, gente? Então vamos ler aqui rapidinho. P/VP, preço da ação dividido pelo valor patrimonial por ação, informa quanto o mercado está disposto a pagar sobre o patrimônio líquido da empresa. Ou seja, o mercado está pagando, né, 54% a mais do que a empresa apresenta de patrimônio líquido. E aí você vai me falar, Carol, qual é um P/VP ideal? Veja bem, para mim, Carol, de 1 a 1,5, tá, gente? A gente tá falando aqui de 1,54. Por quê? Se o P/VP tiver em 1, significa que você está pagando um valor ali da ação, né, justo referente ali ao valor patrimonial. Se tiver esse P/VP alto, né, significa que você está pagando caro, tá, na ação. E se tiver abaixo, como a gente está vendo agora, né, P/VP de empresas boas, abaixo de 1, significa que você está pagando barato na ação em relação ao valor patrimonial. Aí você vai me falar, Carol, mas significa então que a empresa que tem um P/VP alto é ruim? Não. E é por isso que a gente fala que tem que se avaliar em conjunto todos os indicadores. Por exemplo, a WEG. A WEG, ela tem um P/VP alto, por quê? E ela é uma empresa de motores, ela é líder de mercado e ela tem um valor de mercado que as pessoas acreditam muito. Mas ela é uma empresa ruim? Nunca. A WEG é uma empresa excelente. E é por isso que a gente fala que tem que se avaliar todos os indicadores juntos. Tá bom, pessoal? Aí, meu amor, outro ponto que eu gosto de olhar, outro indicador, é o ROE, tá? Lembra o que eu falei? Você coloca aqui no ponto de interrogação, já aparece, que é o retorno sobre o patrimônio líquido. Quando você ouve aí return on equity, né? Às vezes as pessoas falam em inglês. O que significa isso? Que é o retorno sobre o patrimônio líquido que a empresa tem, ou seja, ela mesma investe, né, com os recursos dela e quanto que ela tem de retorno. Então, o ROE aqui está em 17%, tá? Um ROE positivo para nós é acima de 10%. Mas lembrando, né, pessoal, isso depende de setores, tá? A gente aqui está avaliando a Itaúsa. Os investimentos que ela mesma tem, tá? Que ela mesma faz na empresa, são positivos. Tem um bom retorno aí, que faz com que o ROE seja 17%. E aí, pessoal, a gente vai para um indicador fundamentalista que é muito importante também, que é o P/L, tá? Quando vocês escutam P/L. O que significa P/L? É o preço da ação dividido pelo lucro, né? Por ação. De uma forma mais objetiva, para ficar mais claro, é quantos anos você demoraria para ter o retorno do que você investiu. Aqui no caso Itaúsa, a gente vê aqui que são 9 anos em média. Eu gosto de empresas com PL até 10, tá? 10, 15, mas o que a gente pode falar? Que tem empresas que têm um PL que estão acima, muito acima de 9, como a Magazine Luiza, e que as pessoas acham cara, né? Algumas pessoas falam, ah, tá muito esticado o valor. Mas, porque ela tem um PL alto, mas eu gosto da Magalu, eu tenho um pouco da Magalu na carteira e ela tem um PL alto, então não significa sempre que porque o PL é alto a empresa seja ruim. E aí a gente vai olhar um outro dado aqui, um outro indicador, que é o dividend yield, tá, gente? Olha só, o dividend yield da Itaúsa é 9,1%, é um dividendo alto, né? Dando lambada aí na taxa Selic. Carol, mas toda empresa tem que olhar se paga bom de dividendos? Não, depende do que você procura. Normalmente, empresas mais sólidas aí, que já estão, né, que já estão há mais tempo na bolsa, normalmente essas empresas pagam bons dividendos. A gente tem empresas que pagam bons dividendos e empresas que reinvestem os dividendos, né? Porque elas estão querendo o quê? Valorizar, elas estão querendo crescer, né? Que é o caso de, por exemplo, small caps. Então, gente, às vezes a empresa, que small caps são empresas menores, com um valor patrimonial menor, mas que tem chance de crescer. Então, gente, depende muito do que você está buscando, tá bom? Por isso que tem que avaliar num conjunto. Então é isso, gente. Acho que hoje a gente falou bastante aqui alguns indicadores para vocês importantes. A gente tem um Telegram que a gente, inclusive, faz avaliação de ações, avaliação de fundos imobiliários. A gente tem um Telegram com conteúdos exclusivos, podcasts para vocês. A gente vai deixar aqui embaixo, né, Catoxinho, o link para vocês. É gratuito, tá, gente? Entra lá no nosso Telegram, na nossa comunidade. E por hoje é só, tá bom, gente? A gente vai voltar com novos vídeos, com novos indicadores para vocês. Sempre para vocês avaliarem com calma, fiquem com Deus, a gente vai superar essa crise, fiquem tranquilos, porque o Brasil vai sim voar e voar muito. Tá bom, gente? Um beijo de luz, fiquem com Deus e voa, Brasil!